ou é feito um depósito na minha conta da Caixa Econômica Federal, com a conta poupança, ou será feito pelo aplicativo. Você pode ver que quando eu estou cantando no vídeo, tem a cifra do lado, e você vê que as bolinhas estão organizando o acorde, indicando a hora exata de você mudar. Você vê as posições no seu exato momento de troca, tudo bem orientado, tudo bem feito, né, com qualidade. Para você que está iniciando, para você que quer tocar com qualidade, precisa também que no papel esteja tudo organizado. E é o que eu faço. Você pode encomendar qualquer cifras dessa forma. Você faz uma lista de canções daquele que é o seu interesse, qualquer canção, e eu vou organizar essas cifras, colocando a batida que vai ser utilizado, colocando ali as bolinhas no lugar exato, qualquer batida, e até as cores, uma cor vermelha, diferenciando da cor preta, né, os acordes tendo outras cores. Isso ajuda muito a você, iniciante, a você que ainda não tem um domínio total do papel. Então, para você, seria essencial, excelente, você ter esse tipo de cifra. Me encomende, entre em contato comigo pelo WhatsApp, 2297-28-912, e encomende essas cifras. Você vai ter, com certeza, um livro musical. Você vai ter uma apostila de qualquer canção do seu interesse. É só você me encomendar. Então, faça isso, tenho certeza que vai ajudar muito a você a tocar com qualidade e a ter segurança no seu instrumento, ok? Encomende cifras musicais comigo, Jaime Toledo, e você vai ter a sua apostila musical de qualidade. Show de bola? Valeu, grande abraço. Também tem um certo grau de dificuldade do rasqueado X. Coloca o dedo assim. Você tem aqui o polegar no primeiro toque, mas eu vou dar o número zero para ele. Zero. E vou agora com o indicador descer e subir. O 1, o 2, fazer o 3 com o polegar e subir com o 4. São 5 toques, mas utilizando o número 0 ao 4. 0, 1, 2, 3, 4, 0. O primeiro toque a mão para, dá um tempo maior. O próximo toque, 1, 2, 3, 4, 0. Para entender a batida, eu fiz já o início de uma nova sequência. 0, 1, 2, 3, 4, 0. De novo. 0, 1, 2, 3, 4, 0. Valorizar muito o movimento dos dedos, não do braço. Fazer os dedos se movimentarem. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Vou fazer mais um pouco, com paciência. Essa batida, ela exige um pouco mais. Use a contagem, faça, fale alto, porque isso vai ajudar você a se controlar. Então, bastante treino nela, para não colocar a esquerda ainda, só nela. Vamos lá, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Fazendo devagar, treinando bastante, repetindo. Ela vai ficar agora com essa velocidade aqui, que é o ideal para a canção. Eu já vou fazer de uma forma para quem já dominou a batida.
acredita que você vai conseguir. Agora eu vou fazer aqui com a mão esquerda o treinamento, utilizando os acordes Sol maior, Lá menor, Si menor e voltando ao Lá menor, eu vou fazer duas sequências para cada um. Eu vou usar a contagem alta novamente para ajudar a se coordenar. Olha como é que fica. Zero. Um, dois, três, quatro, zero. Um, dois, três, quatro, zero. Tem que ser na hora do zero. Ó, zero. Um, dois, três, quatro, zero. Na próxima, um, dois, três, quatro, zero. Um, dois, três, quatro, zero. Então, é importantíssimo fazer a contagem alta para que não se perca nisso. Se você não conseguir, é porque a mão esquerda ainda não está com o domínio necessário. Então, a mão ainda tem uma lentidão que não vai lhe permitir de colocar a direita. Então, o exercício aqui, na mudança do zero, tem que ter a contagem alta. E esse zero, se você não fizer contando, você não vai saber a hora exata que entra o zero. Zero. Um, dois, três, quatro, zero. Um, dois, três, quatro, zero. A hora do polegar. Então, se não conseguir, é porque a mão ainda não está com agilidade. Então, para de treinar aqui, volta a exercitar com o exercício dos dedos, de alternância, né? Você só vai conseguir se a mão ficar assim, ó, segura. Se a mão ficar ainda parando para acertar os dedos, não é hora de utilizar a mão direita junto com a esquerda. Ok? Vai devagar, né? Quatro, três, dois, um. Yeah.